queria bater no meu carro, moço? Tá Mentira, ficando mano. doido? Você queria bater Eu no meu carro, deixava não, moço? Tá deixava doido? não, velho. Vamos quebrar ele na deixar. porrada, na porrada. Ó, parada é o seguinte, mano. Ó, cuidado, cuidado com isso aí, cuidado com isso aí, mano. Cuidado com isso aí. Só bota pra correr só, mano. Vai embora, vai embora, vai embora, mano. Vai embora, mano. O cara tá armado, vai embora, pá. Mas tu para, deixa de ser burra, pá. Oxi. Como é que vai embora? Vai embora, mano. Vai embora. Ué, você conseguiu cair, mano, por um soco naquele cara. Aí. Oxi. Vai, mano. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Que do nada, irmão. Beleza, tem que passar no hospital, que eu tô quase desanimado aqui. Putz, mano, aí quebrou, mano. Mas desculpa, velho. Caralho, você bateu no carro. Ah, mano, opa, aqui, velho. Desculpa. Eita, porra, voltou de novo. Desculpa. Calma aí, mano, vai embora, velho. Vai embora daqui, vai. Vai de boa, vai embora daqui, mano. Vai embora daqui, eu vou ter que meter vai te bater, mesmo, vai te bater, mano. Vai embora. Vou mandar te meter porrada, hein, mano. Vai embora, vai embora. Vai quebrar você na porrada. Eu vou meter vai a porrada. Vai logo, porra. Aqui tá mandando você embora, mano. Ai, ai, ai. Vai embora, cara. Você tá mandando bagunça. Não, tá mandando bagunça, tá mandando bagunça. Vai tomar porrada, mano. Vai tomar porrada. Tem gasolina, mano. Tem gasolina. Bota gasolina no carro aí, então. Vai lá, bota gasolina aí. Aí, o primeiro que chegar aqui com gasolina, eu pago 2 mil, mano. 2 mil, hein. Traz gasolina, eu dou 2 mil, mano. Cala a boca, velho. Cala a boca. Fechado. Mete bala nele, mete bala nele. Eu vou guardar aqui meu carro. Eu não quero agora, ser obrigado, não. Que carro de filézinho. Ué, você tá gostando? Vou passar sem com moto dessa. Vamos ali no posto comprar o galão. Vamos ali no posto comprar o galão. Esse carro de bichinho aí. Bora, bora. Vou botar na reta aí. Se você ganhar, você leva. Vambora. Essa caminho aqui. Agora se eu ganhar, eu levo essa moto. Que bosta sua aí. Vambora. Tô suave, pô, vou ter que fazer um bagulho ali. Ah, correu, isso aí. Tu der ré, mano, tu consegue guardar, escutou? Não, pô, tá de eu quero uma gasolina. Vamos lá no posto comprar, vamos lá. Pega lá, mano, tá de carro, tô procurando meu carro, que alguém vai roubar, cara. Vamos lá, compra lá, do É só fechar o carro, mano, é só fechar o carro. Tá fechado já. É só empurrar na frente que vai. Como é que é o negócio? Do carro. Ah, coxinha. Aí. Valeu, valeu. Foi pro cara. Aí você foi muito, seu burro. Aí. Agora foi muito, mano. Aí. Valeu, valeu. Ei, mano. Valeu, cara. É que se isso são burro, não, de boa. Ei, maninho. Ô, namorava, quero falar um negócio com tudo. Ah, sem falar, sem falar. Mano, esses caras tão doidos pra fazer de RP, mano. Eu tô vazando ali. Que eu quero falar com vocês, eu ganhei, sei o que. Esse aqui eu me chamar no canto fazer, mas fala merda, quer ver? Você tem que entender que não pode, mano. Aqui é servidor de roleplay, mano. Não pode ficar falando coisas que não é do roleplay, mano. Senão você toma banho à toa, tá ligado, mano? É foda. Que isso aqui, mano? Ué, o que tá acontecendo aí, mano? Esse monte de moto aí. Vai trabalhar, pô. Vai trabalhar, mano. Vai trabalhar, tio. Oxi. Os caras ficam dançando ali, onde que tem posto de gasolina aqui agora, velho? Não tem posto de gasolina aqui, velho. Ixi, tem polícia aqui na frente, deixa eu perguntar, vou perguntar. Não tem posto de gasolina. Ixi, não tem ninguém dentro, quebraram o carro todo mentira. O taxista, onde que tem. Tá, é. Coisa aqui, taxista. É gasolina, negócio de gasolina. Onde tem posto aqui? É aqui, pô, me segue, velho. Me segue aqui. Vai, mano, vai. Branco é um posto. Vem. Acabou minha gasolina, quer ver? Eu não vou conseguir. Ah, é o ponto branco, ufa. Vou te pagar, é. Vou botar gasolina aí. Eita caralho, quase que eu bato a polícia aqui, velho. Aí a polícia, aí a. Eita porra, que susto, mano. Oxi, meteram bala ali no cara ali, velho, olha isso. O mecânico matou o mecânico, velho. Oxi, o que aconteceu ali, velho? Pode bater, ô retardado. Porra, o cara me deu um socão aqui, velho. Não vou falar mais nada porque eu tô no chão, não tem como fazer nada, velho. Nossa, quando eu levantar, vou dar um retorno na cara dele, velho. Vai ver se eu levantar. Run away, bitch! Trouxa do caralho. Próxima vez eu te meter a porrada, hein, moleque. Vamos ver aqui a parada aqui. Quantidade não dá. Aqui também não dá, ele tá doido pra querer me bater, ó, se liga. Olá! Opa, senhor! Ô, senhor! Caralho, o cara vai vir aqui à toa não, né, velho? Vou ter que inventar alguma coisa.
Esse rapaz aqui, senhor, tá caído aqui no chão, eu acho que já era, senhor. Foi muito tiro. Foi muito tiro, senhor. Não sei se vai. Salva não. Ixi, salva não, tomou muito tiro, já era. Acho que morreu isso aí. Cala a boca, por favor. Acho que morreu. Aquele ali já era. Morreu não. Eu que Olha aqui. Que isso, guarda isso, mano. Matei. Guarda isso aí, mano. Não, vou atirar em você, você vai ficar dando uma de louca. Ninguém tá dando de louco não, tá doido. Ai, então vaza daqui, isso é minha área, hein. Tranquilo, seu trouxa. Vou te dar uma coisa pra ele. Mecânico caseiro. Se liga. Ô policial! Cabeça de cavalo tá armado, cabeça de cavalo, matou um jeito cara ali agora. Lá dentro, lá em cima lá, ó, lá em cima, eu vi ele. Lá em cima. Tá lá em cima lá, ó. Mecânico, lá em cima. O mecânico. Falei que eu ia falar que pegar ele. É ele. Deixa eu ver. Bandido bom é bandido morto. Tá, não, deve estar tá com M, é, com arma boa aí. Deixa eu ver. Eu mandei. Ele tava de M4, senhor, ele tava de M4. Eu mandei você, tá? Não, pedido. Você, Tonhão. Senhor, vem cá. Me fala aí o caso aí. Então, esse cidadão, ele tava de mecânico, você pode ver que ele tá até com um negócio do mecânico na mão ali, né? Eu cheguei ali... Não, isso aí eu tô vendo, ele vai... Se ele tiver errado... Então, eu cheguei ali, ele meteu bala no outro mecânico ali e ficou me ameaçando, falando que ia matar todo mundo ali na, em volta aqui. Aquele cidadão. Mentira! Ele falou assim... Ameaçou todo mundo com a arma ali. É mentira! Roubaram a viatura ali... Eu vou tá... Senhor, eu posso testemunhar aqui, senhor? Ele também viu esse cara aqui, ó. Roubaram a VTR ali, irmão. Acontece que o outro mecânico, ele bateu nele, senhor. Aí ele revidou, entendeu? É, mas com arma, mas, sim, acho que não é muito também, bom, não. Quis... Legítima defesa aí, ó. Eu sou policial também. Ah, ué, ameaçando os outros, falando que ia matar ali agora, mano? Provas, então. Levanta a mão, ele falou, vai. Só é, tiozão. Pra frente lá, vai. Eu vou estar olhando aqui, Esse cara tem que ser preso, esse calunhador. Fica calado, velho. Eu mandei ele falar, não. Vai, levanta as mãos. Agora eu quero ver, tiozão. Eu tô pulindo, cadê a polícia, gente? Pode montar torno. Tá tendo um assalto aqui na frente, aqui, ó. Minha mão tá lá ainda. O cara tem uma arma em mãos, vira um monstro, né? Você viu? É foda, você foi lá pra falar merda, mano. O cara ia ser preso, caralho. Porra, vai lá pra falar um monte de merda, cara. Ele é meu amigo. Aí quebra, mano. Mas é verdade. Não, mas aí ele atirou no cara, não pode. Porra, queria ferrar o cara ali, o idiota foi. Ué, cadê minha moto? Tava trancada aqui, velho. Ah, alguém deve ter levado, velho. Não tem como, tá ligado? Ela tá trancada, velho. Ô, parceiro, só passa a informação aí, viu? Também sou polícia. Policial ali, velho. Caralho, vou pegar meu trampo aqui e vazar, irmão. Só que alguém pegou a porcaria da minha moto ou não, tá ligado? Pode ter sumido ali. Será que tem emprego novo? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. iFood novo. Esse iFood novo, o que tem de novo, será? Acho que é a mesma coisa. Lixeiro, Sedex. É, os empregos não mudaram, mano. Os empregos não mudaram, mano. Eita, porra, o cara chutou no outro ali, velho. Eita, caralho. Nossa, desce. Ixi, um chutou no outro. Que porra é essa, mano? De roubar aqui, irmão. Eita. Caralho, mano, que confusão do caralho que fica aqui, mano. Dois retardados ali. O que eu vou fazer, mano? Eu vou pegar mecânico. Vou tentar pegar mais. Ué, tem 24, eu tenho 30. Cara, eu acho que dá pra comprar aquela casa. Meu carro querendo vender meu carro, mano. Acho que vou vender meu carro. Foi preso, olha lá. Foi preso, seu trouxa. Foi preso pra caramba, olha lá. Policial, ai, meu Deus do céu. Ah, outro mecânico metendo bala lá, senhor. Outro mecânico. Reage, policial, atira lá, atira. É isso aí, mano, cagou mesmo, tiozão. Eu vou até vazar daqui daqui a pouco. O cara tá roubando meu carro, vou deixar bem mesmo o cara roubar meu carro. Ah, aí, isso aí, mano. É isso aí, tiozão. Eu quero que vocês se dane, mano.
Já que aguentei os dois já. Tu tá me ouvindo aí, mano? Pra falar, mano. É, parceiro, e aí? Me dá um dinheirinho aí, mano. Pra trabalhar, mano. Tô querendo comprar uma moto pra tua. Que é? Como é que é o negócio? Quanto é que foi essa moto aí que eu tô precisando comprar uma, mano? Tô de a pé, tô trabalhando aí. Ah, você tem que entregar pelo menos 1 milhão de pizzas e ganhar uma gorjeta de 10%. Vem fuder. Ei, parceiro, vem cá, deixa eu conversar aqui contigo rapidão, mano. Acho que não, velho, acho que não. Não gosto de conversar muito não, tá ligado? Não gosto de conversar não. Ei, vem cá. Tu tá ligado nos empregos ilegais, mano? Tu já tá ligado... Eu tô ligado com o que bagulho ilegal? Como é que é um bagulho ilegal? Se você falar, eu te dou um papo. Se você souber do papo, eu te dou um papo. Qual que é o papo? É o negócio lá do caminhão, mano. O negócio do caminhão lá, que você que vai tem? No lugar lá. Qual o negócio, não, qual o negócio do caminhão que você tá falando? Ó, para mim, é porque eu tô com o caminhão lá, parceiro. Eu tô com o caminhão com os parceiros meus e eu tô querendo fazer outra coisa com o caminhão aí ilegal aí, pô. A gente comprou um caminhãozinho lá, pô. Você já tem caminhão já? Tem uma conversinha, vem. Mano, já, pô. Tem um parceiro meu, tem caminhão. Você tem caminhão, tá entregando pizza aí, caralho. Então, né, pô. Aí é porque, tipo assim, pô, eu não sei como é que funciona o caminhão, pô. Comprei o caminhão lá, o cara anunciou, tá ligado? Tinha o meu amigo. Ele tinha o todo dinheiro e comprou um caminhão, pô. 140 mil, beleza. Aí a gente foi entregar o bagulho e eu não tava entregando, pô. Pode crer, eu tô querendo fazer um negócio. Ixi, olha, tá meu amigo tá sem esse aqui, ó, mano. Meu amigo é esse aqui, cadê, ó. Cadê o meu amigo é esse aqui, ó, cara. Deve ser um caminhão. Bora lá, pô. Isso aí dá dinheiro, pô. Você vai ficar no negócio de pizza, bora cara. Bora lá, pega sua moto aí, mano. Vamos. Os caras sabem como é que faz um negócio legal novo, cara. Acho que tem um negócio novo aí. E onde é que fica essa parada do caminhão? Vai ter que ir lá pra Los Santos buscar lá, mano. Meu caminhão tá estacionado no estacionamento de caminhão. Só que vamos buscar meu carro ali pra gente descer de boa. Tranquilo. Vira. Mas como é que é essa direita parada aí, mano? É um jeito novo de fazer agora lá, essa parada? Então, a gente faz o transporte lá de mercadoria, entendeu? De lá de... Lá de cima do mapa lá. Tô ligado. E dá pra ganhar uma grana boa. Dá pra tirar uma graninha boa. Demorou. Ih, rapaz, eu acho que só eu vendi o meu, mas a gente dá um jeito. Tu tem certeza? Aí tem um lá, mano. A gente, porque tipo assim, mano, a gente comprou um de 20 quilos, tá ligado, mano? Eu vou dar uma olhada, eu acho que eu vendi o meu, mano, mas se eu tiver vendido, eu acho que eu consigo até pegar um lá. Vamos lá no estacionamento. Bora. Vamos lá no estacionamento de caminhão, pô. Vai que eu te sigo. Vamos ali, vem cá. Esse negócio, tu tem passaporte, mano? Vem cá, tu tem passaporte? Tenho, já tô de boa já. Puta que pariu, viado. Eu não tenho não, mano. Eu vou ter que ir por um lugar ali que é ilegal, tá ligado? Pode crer. Se você passar sem passaporte, polícia vem atrás? Bora. A gente vai entrar no país só que ilegal, tá ligado? Vai entrar na cidade ilegal. Ah, mas já tá com as coisas erradas mesmo, lá, porra. Então não adianta em nada. É, então vamos lá nessa porra, viado. Caralho, cara burro, mano. Só mais ser pego por isso do que com esse negócio de errado que vai ter lá. Vamos ver, mano. Vocês queriam ver a paradinha aí, ó? Vambora, mano. Hoje eu vou de mecânico, não. Ixi, aqui os caras não tem. Os caras não tem a paradinha, o passaporte, velho. Isso vai dar ruim aí. Ó, os caras sumiram. Cadê os caras? Ixi, os caras não conseguem vir pra cá. Porque não tem passaporte, olha as ideias. Ô, o moleque vai na coisa lá comprar o passaporte. Eu sempre avisei ele pra ele comprar, o bichinho é lerdo. Ô, mano, o cara não consegue passar ali, não? Não, tem um bloqueio aí dos deuses ali. Putz. Bicho é meio lerdo. Deixa eu passar a moto pra ele lá, rapidão. E aí, joelho? Que porra! Que isso, véi? Ixi! Caraca, o cara passando a mil, véi. Os caras tão seguindo aí. Olha que os caras tão seguindo aí, tem os caras seguindo aí. Qual foi, Costco? Vamos lá dar uma porrada nesse cara aí, pô. O maluco doidão, vai querendo me seguir, tá vendo? Tô famoso demais, pô. Ih, não tem caminhão não, véi. Vendeu já, não foi? Eu vendi meu caminhão. Ah, mas qualquer coisa aí... Mas só dava o caminhão só? Acho que dá pra gente tirar um dinheiro aí, pô. É, pô, assim tem. Mas se liga, na mala do carro não dá não. Cabe 20 quilos ali, véi, na mala do carro. Não cabe não. Eu já não sei nem como é que faz a parada aí. Vamos lá pro local lá então, velho. Vambora. Vamos ver o que vai dar isso aqui. Chegamos na estrada de barra aqui. Agora pra onde que vai, eu não sei. Tô chegando aqui, já tamo com duas motos, um caminhão e um carro. Eu tô olhando todo lado pro lado pra ver se não tem ninguém. Ó a galinha.
Caralho, tá muito essa galinha, velho. Ixi. Tamo chegando. Tá perto. Ué, onde é que tem que ir, mano? Tem estrada aqui, não? O cara é doido, velho. Vou parar o carro ali em cima, Cadê a estrada, cima, mano? Para aqui em cima. Tá. Vou botar aqui. É porque o caminhão tá com uma roda nova, tá ligado? É, vambora lá. Cara, como é que o cara desceu aqui com a porra do caminhão, velho? Cara, o caminhão deve ser bom descer isso aqui, hein? Pô, um monte de lugar pra passar, aí o cara passa na porra de uma montanha, mano. Ah, é aqui, mano. A gente já fez essa parada aqui, hein? Será que tá tão diferente agora? Olha aí. Olha o tamanho disso aqui, mano. Vamos pegar. Porra, aí você fodeu agora a parada, mano. Ah, tá bom, velho. Porra, cheguei aqui à toa, mano. Ficava bem aqui, ó. Ficava aqui, ó. Caralho, que matéria-prima, né, mano, pra fazer. Tem que ter matéria-prima aí, velho. Não tem que pegar nada aí, antes, não, pra vir pra cá, boa, mano? Ou tem que pegar isso aqui direto? Vem pra cá direto. Porra. É foda, viu? Tá ligado? Aí quebrou, velho. É, não tem como fazer. Qual foi? Tá sem mercadoria. Acabou a matéria-prima, pô, fazer bagulho. Sem mercadoria. Puta que pariu. Se vai voltar semana que vem essa mercadoria aí. Vambora. Ficar aqui é pior ainda. Vamos cair fora. Vambora, né? Porra, vim pra cá à toa. Vambora. Ah, não deu. Vou ter que ir. Mecânico. Então, você vai querer dar esse carro aí, mas quanto, irmão? Quanto você tá em mente aí? Ah, mano, sei lá, mano. Esse carro só é maneirinho, tá ligado? Mas aquele meu ali é muito caro, velho. Então você tem que dar uma coisa de volta aí, um dinheiro. Esse aqui é maneirinho, velho. Só falar, mano. Quanto é que você consegue dar de volta aí? Ah, uns 50, 60 mil. Aí não dá, né, mano? 60 mil? Meu parceiro, o carro do cara ali vale 1 milhão, mano. 1 milhão, 900 mil. Você quer dar um carro de 100 mil mais 50 mil? Meu carro tá full comp, né, meu parceiro? E o dele tá full VIP, né, meu parceiro? Mas aí o negócio é entre eu e ele, meu parceiro, não é com você, não. É treta. Tô ajudando o cara, né, mano? Você vai dar puta num carro bosta desse, num carrão daquele, você é louco. Já é, mano. Carro bosta. Qual que é o seu carro aqui, falando do meu? É, mano, tem que ter um dinheiro de volta, tranquilo. Senão nem dá pra trocar, não. Não mexe com essas paradas aí, não. Ah, mano. Mais uns 100 mil, aceita aí. Com as paradas, mas quantos? Né, tem uns caras aqui, é foda. 100 mil? Não dá, mano, não dá, velho. 100 mil dá pra conversar, né? Voltar muito, velho. Tá louco, só o carro ser 100 pau, mano. Quanto que é o seu na loja? Se eu for lá comprar é 10 milhões, velho. Tá maluco. Mas valeu aí, mano. Você não quer então? Tá tranquilo, não dá. É, guys, tá difícil de vender esse carro aqui, hein, velho. Ninguém tem dinheiro pra pagar, não, velho. Esquisito, eu vou meter a proposta pro senhor. Dou 1 milhão nesse carro aí. 1 milhão não dá, mano. 1 milhão fica preju ainda, pô. Porque eu tô querendo pegar um outro carro. É assim. Os caras cobram mais ou menos uns 2 milhões pra pegar um outro carro aí. Demorou. Aí eu volto aqui. Arrumar o dinheiro aí. Já era, tio. Vambora. Ninguém aqui vai ter dinheiro, não. Quando o cara arrumar o dinheiro, ele manda mensagem. Tá louco, mano. Acho que eu vou vender baratinho esse carro aqui. Caro pra caralho. Bom, já que tá demorando pra caralho, ninguém entra em contato comigo, o que eu vou fazer, mano? Vou trampar desse aqui de iFood aqui. Vamos ver como é que é. É novo. Isso aqui é novo. Vamos ver como é que é, mano. Eita porra! Eita caralho! Porra, dá um doido ali, velho. Vou pegar aqui. Eita porra. Deixa eu deixar ali na frente aqui antes que alguém roube aqui. Eita porra! Tá doido, pessoal? Não sabe dirigir, não, velho. Compra o carro. Tá vendendo um carro aí, mano? Ah, compra o carro. Não tem nem dinheiro pra comprar pizza, moleque. Sai da frente. Deixa eu ver aqui. Aí. Deixa eu botar aqui a paradinha aqui, tranquilo. Vai estar na sua pizza na chapa. A pizzazinha aqui, de boa. E aí, velho? Bem contigo, mano. Ô, moço, você quebrou só as 7 motos ali naquela hora ali. Agora ali. Cadê, mano? Cadê o. Ah, tá aqui. Vamos colocar aqui dentro. Vamos ver como é que é esse negócio de pizza, hein? Tô botando aqui dentro da caixinha ali, né? 5. De boa, vambora. Roubaram minha moto, velho. Meu Deus. Aí é foda, hein, mano. Pega outra lá, mano. Roubaram a moto do moleque ali, velho. Vambora. Vamos ver onde que é a entrega disso aqui. Todo mundo que entra no servidor aqui, guys, tem que fazer isso aqui, velho. Então vamos ver como é que é. Diz ali que mudou. Vamos ver se é novo mesmo. Las Venturas, olha o aeroporto de Las Venturas. Bonito aqui, mas não sei nem se tem como entrar. Tem como entrar? Será que eu tenho que entrar? Não. Ué, como é que eu chego lá do... Nossa, eu tenho que entrar ali dentro? Bom, já deu voltão aqui. Agora a gente vai pro local certo.
Primeira pizza já vai chegar gelada. Já vou ganhar nada, quer ver? Certeza. Se a Márcia tivesse tempo, hein? Nossa, se tivesse tempo pra entregar as pizzas, hein? Tá ligado? Se o cara chegar atrasado, ele vai ter que ganhar menos, tá ligado? Ou não ganha nada. Seria maneiro, assim. Aí você ia ver os caras correndo com essa moto. Que lugar difícil de achar, rapaz. É, mano. Tá doido? Pessoal que gosta de pizza, hein? É a mesma coisa da outra, só mudou os locais, mano. Tá de boa. Olha quanto a gente vai ganhar. Porra, 300 conto? Caralho, 300 conto uma pizza, velho? Ah, não ganha mal, não. O cara trabalhar de pizzazinha aqui ganha grana boa. Toma uma pizza aí, senhora. Quanto? Nada, que isso? Trezentinho, mais um bolso. Vambora, mais um. Minha última entrega. Onde que é minha última entrega? Lá do outro lado, aqui tem saída, né? Tá quebrando as coisas aí, moço. Que isso? Quebrando as coisas aí, moço. Ok? Caramba, mulher quebrando tudo ali, velho. Chegamos. Pô, velho. Eu tinha que ter comprado uma casa dessa aqui logo, hein, mano. Daqui a pouco não tem nenhuma casa mais dessa aqui. Sir. Tranquilo. Pronto, entregamos todos, velho. Todos. Vou dar uma passadinha só, vou ver se tem casa ainda pra comprar aqui. Vambora, vambora ali. O pessoal vai levar ali, mano. Eles falam que tem uma casa pra comprar ainda. Ai, caralho. Ai, caralho. Tá voltando por quê, pô? Ah, ali do outro lado. Não. Tá perdido? Ô, mano. Ah, eles estão procurando a casa. Já era, já compraram tudo. Não achei nenhuma também. Ah. Acho que agora só vai ter kitnet, velho. Ah. Porque acho que as casas já esgotou, mano. Vai ter só apartamentozinho, entendeu? Ai, que porra. Ah, desculpa. Eita porra! Foi sem querer. Ah, a mulher ali! Ah, então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tudo comprado, já compraram tudo, então deixa o like, compartilha. Valeu, falou. Isso,